A sexta jornada brasileira de cinema silencioso, além de oferecer uma programação de filmes com acompanhamento musical, transformou a Cinemateca Brasileira em uma grande quermesse para resgatar a presença do circo no cinema dos primeiros tempos. O Salão das Novidades procura trazer para a Cinemateca e para a Jornada do Cinema Silencioso um pouco da atmosfera desse primeiro cinema, no tempo em que o cinema era uma atração entre outras, em parques, quermesses, enfim. O cinema não tinha ainda um lugar reservado na cidade, uma sala de cinema, e ele frequentava, ele era itinerante como essas feiras. Está muito contente com a resposta do público, mas é uma experiência nova para a gente. Então eu estou contente pela equipe super unida e não deixando que as coisas se cristalizem, entendeu? Eu acho que é importante a gente estar sempre atento e forte, indo à luta. Na década de 20, os filmes de encomenda foram a maneira encontrada pelos cineastas brasileiros para sobreviver. A Jornada do Cinema Silencioso apresentou uma série de filmes realizados para festejar o centenário da independência do Brasil. São pequenos documentários que celebram a nacionalidade e a modernização do país. A sexta edição trouxe diversos filmes silenciosos, mas especialmente filmes desse primeiro cinema, 1895 e 1907, e filmes dos anos 20, já filmes mais experimentais, filmes de vanguarda. Bom, a curadoria ela seguiu basicamente as duas linhas principais de filmes, que são os filmes soviéticos e os filmes expressionistas alemães. Dentro dessa linha, a gente procurou trabalhar de uma maneira diferente do que se faz normalmente, que é o piano acompanhando o filme. Então, em nenhuma das sessões tem piano. A gente tem muita marimba, cordas, sopros, tem instrumentos construídos pelos próprios músicos, que é o caso do Paulo Santos, que é integrante do Akiti e trabalha também com vídeo. Ele é parceiro do Éder Santos, então ele já tem um trabalho ligado ao vídeo. Na relação com o cinema mudo, sim, você não tem referência alguma, você nem imagina qual a sonoridade que possa ter. Então você tem que criar aquela sonoridade, aquela expectativa. Acho que foi um desafio muito grande, que eu acho que eu consegui resolver. Mas eu pensei mesmo em fazer uma trilha, um acompanhamento em que tivesse as sensações e passasse as sensações da cena, né, da imagem com a sonoridade. Então eu pensei mais em música, em trilha, do que em sonorização. Né? A Jornada é um grande festival porque é o momento em que a Cinemateca devolve para a sociedade o seu trabalho. Então, cada vez mais é muito estimulante para a Cinemateca realizar e o público tem respondido à altura vendo esses filmes e se surpreendendo com essas imagens tão antigas. Thank you.